Olá pessoal, Antônio Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje eu gostaria de falar um pouco sobre a indicação do desembargador federal Cássio Nunes para o Supremo Tribunal Federal. O que é que muda com a indicação do desembargador piauiense para uma vaga do Supremo que vai ser aberta com a aposentadoria do senhor Celso de Mello? Eu já fiz muitos vídeos sobre o desembargador Cássio, momentos imediatamente anteriores, inclusive há menos de 2 anos, nós temos vídeos aqui postados sobre o seu desempenho na questão do Finisa. Finisa é um caso que aqui no estado do Piauí ele é de uma memória extremamente dolorosa para a maioria das pessoas, preocupante, muito embora, é evidente, a maioria das pessoas nem se importe com isso, né? Porque as questões da política, elas são, na verdade, ignoradas pela grande maioria dos nossos conterrâneos. Mas é importante que a gente se preocupe, sim, com a questão da política, e é importante que a gente também discuta quem são esses personagens. Tudo bem, o desembargador Cássio Nunes Martins, ele foi indicado para o TRF1, Tribunal Regional Federal de primeira região, que compreende vários estados no âmbito da Justiça Federal, inclusive o estado do Piauí. Ele era dos quadros do Tribunal Regional Eleitoral, aqui no estado do Piauí, indicado pela OAB e nomeado para as atribuições. Depois ele foi para o Tribunal Regional Federal, indicado pelo então governador Wilson Martins, com o apoio e a indicação do então senador Wellington Dias, e nomeado pela presidente Dilma Rousseff. Portanto, ele foi nomeado por quadros do PT, do PSB, da esquerda brasileira. E um dos casos mais notórios que envolvem o desembargador, no meu ponto de vista, é exatamente essa questão do Finisa. Finisa é um financiamento obtido pelo governo do estado do Piauí junto à Caixa Econômica Federal nos anos de 2017 e 2018, com o objetivo de financiar a infraestrutura rodoviária do estado do Piauí. O que é que significa esse financiamento? Significa abrir novas estradas? Não, não significa isso. Significa implementar estradas nas cidades? Também não. Construir calçamento nas cidades para, em anos eleitorais, obter vantagem com isso? Também não. O Finisa tem por objetivo recuperar estradas que já existem e asfaltar essas estradas que já estão construídas. Fazem parte do sistema rodoviário do estado do Piauí. E o governo do estado fez dois financiamentos para essa infraestrutura, que são denominados Finisa, financiamento da infraestrutura. Era o Finisa 1, no valor de 620 milhões de reais, e o Finisa 2, no valor de 307 milhões de reais. Então, o Finisa 1, ele foi dividido em duas parcelas. A primeira delas, de 300 milhões, a segunda deveria ser de 320 milhões, mas o governo não prestou contas da primeira parcela, ou pelo menos assim a Caixa entendeu que o governo não o fez, porque faltou a consolidação de 297 milhões de reais desses primeiros 300 milhões de reais do Finisa 1. Então, 297 milhões, ninguém sabe para onde foi, os documentos que foram apresentados como prestação de contas não foram aceitos pelos componentes técnicos, pelo corpo técnico da Caixa Econômica Federal, e a continuidade do contrato foi desautorizada pela Caixa, ou seja, o governo nem podia fazer jus à segunda parcela do Finisa 1, nem poderia dar seguimento ao financiamento através do Finisa 2. Então, o governador foi até o Tribunal Regional Federal e conseguiu, com o desembargador Cássio Nunes, de uma canetada só, quando presidente interino daquela importante instituição federal de segunda instância, liberar a segunda parcela do Finisa, mesmo sem a prestação de contas da primeira parcela, mesmo sem a realização das obras, porque as estradas do Piauí se encontram completamente depreciadas, é uma verdadeira tábua de pirulitos, de acordo com informações inúmeras a gente tem trazido aqui. Chega a ser até cansativo, chega a ser até repetitivo você ficar falando sempre sobre as mesmas questões de rodovia. Mas é a verdade, e a verdade precisa ser colocada para que as pessoas possam entender o que é que está se passando aqui no Piauí.
o desembargador Cássio Nunes, embora seja teresinense, embora seja piauiense, não sabe absolutamente o que se está passando no Piauí, ou então sabe até demais. Nós é que não sabemos muita coisa sobre o que ele sabe e em função do que ele faz. Mas esse é um dos atos que eu considero relevantes na sua relação com o Estado do Piauí. A liberação da segunda parcela do Finisa, mesmo que o governo não tenha prestado contas da primeira parcela. Depois, com relação ao Finisa 2, o governador conseguiu liberar junto ao senhor Edson Fachin. Mas nós já estamos caminhando para o final do vídeo. Uma outra decisão adotada pelo senhor Cássio Nunes, que pode ser ministro do Supremo Tribunal Federal, ele já esteve lá com o presidente Jair Bolsonaro, os dois conversaram, foi apresentado ao presidente pelo senador Ciro Nogueira. Mas um outro fato é que você deve estar lembrado daquele episódio que envolve o Cesare Battisti. O Cesare Battisti é aquele mau elemento, aquele perigoso terrorista condenado na Itália por assassinato. Ele explodiu uma bomba que tirou a vida de pessoas e que, por ser de esquerda, era protegido aqui no Brasil pelo governo do senhor Lula. O mesmo governo que não permitiu a permanência no país dos boxeadores cubanos que queriam fugir da ditadura cubana na época, em 2007, mas que foram presos pela polícia brasileira sob as ordens do senhor Tarso Genro, que era o ministro da Justiça do Lula, e devolvidos como animais para a ditadura cubana. É para isso que servem as ditaduras de esquerda, para perseguir cidadãos e proteger terroristas. No caso do Cesare Battisti, ele estava sendo protegido pelo governo do senhor Luiz Inácio Lula da Silva. E quando a questão chegou lá no TRF1, o senhor Cássio Nunes, o que é que ele fez? Ele votou pela permanência no Brasil, ou seja, para que não fosse deportado, para que não fosse para a Itália pagar pelo crime cometido, o senhor Cesare Battisti. Bom, são dois fatos. Um terceiro responde a 33 representações junto ao Conselho Nacional de Justiça por lentidão nas suas decisões. Quer dizer, a pessoa só faz isso e ainda é acusado no órgão de verificação dos atos judiciais, que é o CNJ, é o Conselho Nacional de Justiça, embora a gente não anote punições efetivas contra magistrados, embora o atraso em julgamentos não seja algo considerado relevante, porque os processos realmente se acumulam, mas há denúncias do Ministério Público Federal que demonstram de forma cabal que essas lentidões elas não se deram por conta de acúmulos processuais. Enfim, questões que são da natureza do próprio CNJ, mas que nós estamos trazendo aqui para que as pessoas possam ter a consciência do que realmente acontece no âmbito federal. Para finalizar, não se sabe, portanto, de quem é a indicação. Dizem que é do Centrão. E aí se coloca o senhor José Sarney, que é uma figura do passado, que de vez em quando volta para assombrar o nosso presente. José Sarney, ele mesmo, ou do senador Ciro Nogueira, que é o líder do chamado Centrão, grupo que atualmente apoia o governo Bolsonaro, ou se é uma indicação do PT através de Dilma Rousseff, né? Dilma Rousseff e Wellington Dias aqui do estado do Piauí. Essa reflexão, ela deve ser feita pelo próprio presidente da República, que diante das atitudes tomadas ultimamente torna o seu governo algo difícil de ser descrito, né? Ficaria aí entre o melancólico e o enigmático. Se você gostou do nosso vídeo, deixe seu gostei, se inscreve no nosso canal e ative as notificações do sino. É Tony Rodrigues, Além da Notícia.